turista. O máquina. Papá, papá. Ante, ante. Dupi, dupi. É pouco, pouco, pouco. Deixa-nos um espaço, né? Pop, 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 pop. Pouco, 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 pouco. Minha macaxeira, copi. Copi, copi. O peixe, pitá. Pitá, pitá. O pai dele, coteca. Coteca, coteca. A flecha não é kio, kivô, é tikivô. Tequio, tequio. O pote de barro, caotô. Caotô, caotô. Meu olho, tucu. Tuque, tuque. O peixe, cocá. Cuca, cuca. Debulhar milho, tiquê. Chique, chique. Coxa de biac, coqui. Cookie, cookie. Paneiro, cocô. Cocô, cocô. Meu sangue, cocu. Cookie, cookie. Xixa, tuquá. Tuquá, tuquá. Castanha, tuquê. Tuque, tuque. Semente, tuqui. Tuqui, tuqui. O pássaro, caá. Caá, caá. O que as mulheres falam em vez de má, maé. Maé, maé. Rasgar e I. o nome to'o. Tô, tô. Outro nome aú. Aí, aí. Fala as duas vezes, fala igualzinho. Não, você falou aú, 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 assim, né? Calango, humá. Rima, rima. A formiga temê. Temer, temer. A água dele, combi. Comi, comi. Jacu, cambô. Camu, camu. Meu coração, timbu. Sumi, sumi. Minha cabeça, windá. Wina, wina. Meu, menê. Mene, mene. Está separado, pendi. Pendi, pendi. Caju, winô. Winu, winu. Minha barriga, menu. Menu, menu. A cama de solteiro, cachá. Caixa, caixa. Cupuaçu, oxê. Oxê, oxê. Está doente, cati. Cati, cati. O peixe bodó, nasceu. Nasceu, nasceu. Minha faca, cutiu. Cuchi, cuchi. Está brilhando, torrá. Torrá, torrá. Ele fica sem graça, hehe. Hehe, hehe. Coruja, hihi. Hihi, hihi.